Gulo não exagerou em nada. O lugar tá cheio de imortais da mortalha. São os cretinos que pegaram a Gulo. Tenta entrar lá e pegar essa informação. Mas cuidado. São os cuzões. Mas são cuzões duros da queda. Vou pegar o que precisa. Como já disse, eles morrem sim. Chegamos, parça! A autoridade não tem usado o lugar recentemente. Dá pra perceber. Acha que vai dar certo? Confia em mim que eu sei como eles são. Eles passam uma demão de tinta e dizem que é o último modelo. A gente vai dar um jeito de invadir a autoridade com isso. Let's go.
Marshall, eu tô encarando uma gambiarra de proporções épicas aqui. Os imortais ligaram uma CPU velha no transmissor da autoridade, sugando os dados direto da rede principal. Acho que os cuzões fizeram o trabalho todo pela gente. Usa o Locus e baixa o máximo que puder. Dados chegando. Tá funcionando. A gente deu sorte. É todo o esquema do sistema de segurança. Quando a gente tem que matar trocentos de mortais. Voltando.
Marshall. Cheguei em Punta Cana. Perfeito. Me encontre no arsenal. Então, o que tem pra mim, Marshall? Tudo pronto? Funcionou direitinho. Graças a você e ao sacrifício da Gulo, temos um codificador operante e mais que pronto para a ação. Pode pegar. Vai ser seu melhor amigo agora. Essa belezinha vai te esconder da tecnologia da autoridade que tentar corromper seus sistemas. Acredite em mim, isso é bom. Mas preste muita atenção. Ainda tem mais duas peças desse quebra-cabeça. Uma você pode obter com a Lusum Hagar, em Sorvedouro. A outra você pega com o Dr. Kvaser. Com essas três peças, a gente pode dar início ao Adaga. Ok, deixa comigo. Eu já vi essa cara. Eu posso ajudar. Pode pedir. Deixa eu ver se não...